André, o que tá perto? The fuck? O espelho vai aqui, ó. Me deixou ouvir. Deixa lá quando a vista que tava muito alerta, ruim, né? Este ruim. Que dá aí o que tem. Por exemplo, eu gostei. Não, por isso. Não, já tá um branco, não vai até me ver. Já. E? Já tive a mão, vou pedir de jeito. Porque cá. Dat was het met mij? Ah, ja, ja, inderdaad. Hier staan nu de